Fala galerinha do canal Casa Oliveira. Estamos aqui por mais um dia para mostrar a caranga, né? A quanto eu dei uma lavada nela, pessoal. Fica uma bonitinha, né? Para entrar no canal mais bonitinho. Ó, a frente da bichona aí, ó. É grande demais. Essa é a verdadeira barca. Olha. Aí, ó. E a caixa do médio foi terminada, concluída, pessoal. Só tá faltando agora a pintura. Aí, ó. Por dois falantes de 18. E a caixa de médio lá dentro, lá, galera. Ó. Esse aqui tá faltando a tampinha. Ó. Legalzinho, hein? Aqui tem duas cornetas, né? Os Twitter dela em casa. Vai vir umas cornetas e mais Twitter também. São 4 cornetas e 4 Twitter. E é isso aí, galera. A gente tá o somzão da Quanto. Ó. Dá pra fazer um barulhinho. Só não tá instalado ainda o som por causa que tá faltando 2 módulos, uma bateria, uma fonte e um crossover pra poder colocar aí. Beleza? Isso aí é a minha caranguinha. Como eu falei pra vocês que eu gosto demais de som. E tá aí a caranga, pessoal. Ó. Beleza? Ela ficou top, hein? Eu achei que ficar bonito. Depois de pintado, isso aí vai dar um destaque. Show de bola. E eu vou lacrar ela, pessoal. Decidi lacrar, ficar toda pretona mesmo. Eu acho mais bonita, né? Fica menos visível, né? Os pessoal não fica muito de olho não. Porque fica até perigoso, né? Os caras querem quebrar os vidros pra roubar. Então, esse aqui ficou top, ó. Show de bola. Ó. A caixa lá do... Ó, os dutos. Ó. Só tá faltando colocar a tampa traseira, né, da caixa dos médios. E aqui só tá faltando uma pintura, pessoal, nessa caixa aqui, né, que ela já tinha comprado já. E é isso aí. Gostei do resultado, hein? Ó, mais de longe pra vocês verem. Dá pra fazer um barulho aí. E aí, o que vocês acham aí? Ficou top ou não ficou? Ó. Deixa eu abrir aqui. Vou mostrar pra vocês como é que ficou do lado de dentro. Não é para bagunça, galera. Aqui tá meio bagunçado, mas é assim mesmo. Carro velho é assim mesmo. Ó. Ó aí, ó. Ó. Os médios. Show de bola. Dou um soco aqui pra ela.